eu vou falar, só para vocês verem como é que essa junção de todo esse conhecimento de homeopatia, de medicamentos de fase aguda, de medicamentos de fase crônica, de Schusler, de medicamentos de terreno, e ajuntar isso tudo e olhar para uma condição. Vamos pegar aqui, ó, que é o módulo 3, são medicamentos de primeira infância, febres de origem desconhecida. Quem tem criança em casa, quem tem recém-nascido, quem está passando por essa fase, eu estou passando, eu tenho dois filhos, um de 2 anos e a outra tem quase 1 ano, ainda não completou 1 ano, mas isso aqui a gente vê todo dia. O menino, ele, qualquer coisinha aparece uma febre. A febre é uma condição pulsórica, é uma condição que o corpo está falando assim, opa, está dando errado, deixa eu tentar resolver. Então ela vai e faz um aumento de temperatura, a criança fica prostrada, fica com a face avermelhada, toda. É uma defesa do organismo. Pensa bem, a gente sabe, microbiologicamente, fisiologicamente, que tem uma determinada temperatura do corpo que os organismos, que os micro-organismos, eles reproduzem com uma certa facilidade. 37 graus. Se você pegar uma colônia de bactéria e colocar no meio de cultura a 37 graus, ela vai fazer assim, ó, vai explodir. Vai produzir bactéria à torta direito, né? Sem controle. O vírus é a mesma coisa. Então, essa elevação de temperatura é uma forma do seu organismo tem de tentar corrigir aquele problema. Opa, peraí. Está tendo uma replicação viral, está tendo uma replicação bacteriana aqui. Vamos aumentar a temperatura um pouquinho para que eu consiga diminuir esse processo de replicação. O nosso organismo faz isso. Olha só então, interessante. Toda vez que aparece uma febre, gente, qualquer tipo de febre, se você não tratar ela, se você não dar um antitérmico para a criança, a febre, ela vai produzir um gráfico igual esse aí, igualzinho, produzindo dois picos, um pico aqui, um pico mais alto, que é esse primeiro aqui, e um pico mais baixo. Vamos entender isso aqui, o que está querendo dizer. Primeiro eu estou explicando o que é a febre, os protocolos eu sempre faço isso. Eu explico como é que é a doença, o que que ela produz e como é que a gente faz para tratar a homeopatia, porque a homeopatia a gente trata por similitude, então eu tenho que conhecer aquilo que a doença tá produzindo para eu conseguir tratar ela, né? Então, olha só, vamos tentar ver aqui. Deixa eu fechar aqui um pouquinho. Vamos tentar entender um pouquinho. A criança, ela começou, o adulto, isso aqui não tem idade. Eu vou falar de criança porque ela está inserida aqui no módulo de primeira infância. Então, assim, ó, a criança, nesse primeiro contexto aqui, ó, quando ela começa a aparecer o grau de febre, a febre vai aumentando de temperatura, aumentando, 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 e mais ou menos aqui, ó, por volta de 1 hora da tarde, eu olhei o termômetro e ela chegou a um pico de 39,3. Eu não tratei, não dei medicamento, não dei banho, não fiz nada, não fiz nada, eu só estou medindo. De 30 em 30 minutos eu estou indo lá e aferindo. E estou construindo esse gráfico. E eu notei que ela foi aumentando, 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 aumentando. Chegou a 39,3. Ai, Francisco. Mas e a convulsão? Gente, febre não dá convulsão. A criança que sofre convulsão por causa de uma febre, ela tem a mesma probabilidade de ter uma convulsão jogando um videogame, tendo uma excitação muito, muito alta. Se ela teve uma convulsão por causa da temperatura, ela pode ter uma convulsão por causa de uma excitação. Então, a febre não é uma condição que vai produzir uma convulsão. Pode desencadear? Pode, por causa do estímulo. Mas lembra que o estímulo pode ser vários estímulos, não necessariamente a febre. Então tá, aí eu fui medindo, 30 em 30 minutos, eu notei que a febre começou a baixar. Ó, ela saiu de 39,3, foi para 38,3,
E aí eu notei que ela baixou mais ainda um pouquinho, foi para 37,9. Aqui, ela começou a se manter. Aí foi 14 horas, 15 horas, 37,9, 16 horas, 37,9, e foi. Quando começou mais ou menos aqui às 19 horas e 30 minutos, eu comecei a notar que a febre começou a subir um pouquinho de novo. Mas ela foi subindo, e eu notei que ela não subiu tanto igual ela subiu no início. Ela subiu até 38,3 e depois começou a baixar de novo. Joia! Gente, isso aqui é o que o nosso organismo faz. E se vocês não perceberam ainda, a gente faz isso o tempo inteiro. Imagine vocês, igual, quando eu vou nessas lojas que vende casa e jardim, lá tem aqueles vasos bonitos, assim, de gesso, de cimento, sabe? Aqueles vasos grandes que serve para colocar uma planta lá dentro. E é interessante que quando você vai pegar aquele vaso, eu principalmente, eu olho para aquele vaso e falo assim, nossa, isso aí deve pesar uns 30 quilos. Aí você vai com a sua cabeça que aquele vaso pesa 30 quilos. Aí você faz, seu cérebro, ele movimenta toda uma fibra muscular, todo um conjunto de musculatura do seu corpo para produzir um empuxo acima de 30 quilos, para você conseguir tirar aquele vaso do chão. E quando você tira e você vai levando aquela força, você faz uma força tão grande, só que o vaso não era de gesso, não era de cimento, ele só imitava, ou seja, foi um erro de raciocínio. Aí você faz uma força tão grande, você pega o vaso, levanta ele lá em cima, você fala, opa. Aí depois tem todo um jogo de reequilíbrio, aí você consegue reequilibrar aquele vaso na altura que você quer. É ou não é? Fala que nunca aconteceu isso com vocês. Já sim, já aconteceu. Ou seja, é um erro de cálculo. O seu corpo, o corpo dessa criança nesse estado febril, aconteceu isso. Primeiro, ele jogou uma temperatura muito mais alta, porque ele não sabia qual que era a temperatura ideal para poder controlar aquela situação. Então, ele lançou mão, aumentou a temperatura muito mais alta e começou a baixar. Falou, vamos abaixando aos poucos, até eu ver qual temperatura ideal que eu vou conseguir manter a homeostase. Eu fiz isso com o vaso. Eu joguei uma força muscular muito grande, que ele foi lá em cima, depois eu comecei a reequilibrar até eu conseguir uma determinada condição que eu conseguisse manter aquele vaso em equilíbrio na altura que eu queria, certo? E aquilo ali ficou. E eu segurando o vaso e o meu hipotálamo segurando a temperatura do meu corpo, do corpo dessa criança. Quando passou mais ou menos aqui de 13 às 20 horas, dá mais ou menos 7 horas de diferença, ele faz outro pico. Só que ele faz esse outro pico, mas ele não faz o mesmo pico, porque ele sabe que não precisa de chegar a 39. Ele só faz um reajuste da temperatura ali. Começou algum processo, aumentou algum processo de replicação, ele faz algum reajuste. E aí eu peguei aquele vaso, eu estou segurando aquele vaso ali na altura da minha cintura, e passou 7 horas. Eu perdi um pouco de fibra muscular, fiquei um pouco cansado e o vaso começou a cair. Eu vou e faço outro reajuste e reequilíbrio novamente. Só que eu não vou fazer a mesma quantidade de força que eu fiz no início. Gente, é assim que funciona. É assim que é a fisiologia da febre, né? É dessa forma. Ou seja, então quando eu for tratar uma febre, o que que eu preciso saber? Quais são esses dois picos? Porque eu sei que esse primeiro pico não é a minha febre normal, não é a temperatura normal que o meu corpo está fazendo. Esse primeiro pico aqui é uma temperatura errônea. Esse segundo pico aqui é só um reajuste, ou seja, qual que é a minha febre? A minha febre, nesse caso aqui, será de 37,9 graus. Só que essa fase aqui eu não trato, porque essa fase aqui é a temperatura ideal que o meu corpo achou para poder contornar aquela situação. Então, quando que eu vou precisar de tratar a febre? Quando o meu corpo ultrapassar esse valor aqui, ó, quando ele subir acima de 38 até 39,3. Essa diferença de temperatura de 39,3 para 38,3 é uma leitura equivocada que o meu corpo está fazendo daquela situação. Então, nessa hora,
essa leitura equivocada que precisa ser corrigida, entendeu? Então é aí que eu entro com o medicamento. E não de 3 em 3 horas, de 6 em 6 horas. Olha que interessante. Isso eu acho que muitos de vocês nunca tinham parado para pensar. Aí eu tenho vários medicamentos para tratar a febre. Eu tenho Beladona, eu tenho aqui, a Beladona é mais para uma febre, uma dor, principalmente aquela dor intolerável, a Beladona é esse tipo de medicamento. Eu tenho acólito, principalmente o acólito, são febres que desencadeiam depois de um choque térmico, depois que a pessoa ficou o dia inteiro na piscina, ou viajou no ar-condicionado e estava muito frio, depois ela começou a passar mal. É esse tipo de febre que a gente trata com acólito. Eu tenho essa febre de platô mais moderado, que eu uso ferro fosfórico, que é um baita medicamento, eu não abro mão dele de jeito nenhum. Para mim, eu prefiro, ele tem um efeito muito melhor do que a dipirona. E eu tenho a febre mais alta, essa febre mais infecciosa, que eu uso pirogênio. Esse aqui é um protocolo que eu utilizo já vários anos. O Banerje, esse aqui é o protocolo Banerje. Olha que legal. Vou fazer a linha de raciocínio do Banerje. Quando eu tenho um aumento de temperatura no meu corpo, esse aumento de temperatura geralmente vem acompanhado de uma prostração, a criança fica batida, fica sem lugar, fica com o olho meio caído, fica prostrada. E esse aumento de temperatura leva uma secura de mucosa. Não sei se alguém já percebeu isso, mas a criança fica com o olho sem brilho, fica sem lágrima. A boca da criança fica sem saliva. Aí olha o que o Banerje fez. Ele pegou esses sintomas e montou duas linhas de tratamento. Já vou explicar o que são essas linhas. Ó, primeiro, ele utiliza o eupatório. O eupatório é um medicamento que é usado para dor. Principalmente dor no corpo. Aquela dor que parece um trator, está quebrando todos os seus ossos. Na matéria médica fala isso. É uma dor que parece estar quebrando os ossos. Tem eupatório na 30CH. Aí ele tem a Brione Alba na 30CH. A Brione, a gente vai ver mais para frente, quando a gente estiver estudando problema respiratório, que a Brione é um medicamento, é o principal medicamento que abrange toda a árvore brônquica da pessoa. Qualquer está relacionada a pulmão, a traqueia, a brônquio, bronquíolos, é Brione. Mas o que tem a ver Brione com febre? Justamente isso, justamente essa fase seca que a febre provoca nas mucosas, na boca. A Brione ela serve para tratar isso, então ela tira essa condição de secura. Agora, embaixo aí tem o seu outro medicamento que chama Baptisia. Esse medicamento é específico da febre. Ele trata elevação de temperatura. Então, ó, eu tenho esse Baptisia que vai servir para tratar a elevação da temperatura. E eu tenho os outros dois medicamentos que são coadjuvantes do processo. Um vai tratar a dor no corpo e o outro vai tratar a secura das mucosas. Bacana, você fechou todo o prognóstico da febre. Ele está aqui na primeira linha porque o Banerje, ele percebeu o seguinte. 80% das pessoas que apresentavam febre, se você tratar com esses três medicamentos, vão ser curados. 20% não vão responder a esse tipo de tratamento. Então, para essas outras 20% restantes, eles utilizou outro tipo de medicamento, que são da segunda linha. Quais são os medicamentos da segunda linha? Mesma linha de raciocínio, Rustox, medicamento para dor, principalmente dor de tendão, na 30CH, a Brione, mesmo da primeira linha, que é o para secura na boca, e embaixo o medicamento que vai atuar na elevação da temperatura, que é o pirogênio, principalmente aquela infecção bacteriana que tem uma elevação de temperatura mais alta. Então, a mesma linha, o pirogênio para tratar a febre, a elevação de temperatura, e os outros para compor o quadro. Entenderam? Olha que legal.
Se a primeira linha não deu certo, mas ela vai dar certo com 80% da população, os outros 20% vão entrar na segunda linha de tratamento. Ou seja, a resposta que eu tenho à primeira linha, 80% é curado, os outros 20% vai na segunda linha. Todos os protocolos vão ter isso, essa diferença. Primeira, segunda e terceira linha. É só lembrar disso. Francisco, qual que eu vou utilizar primeiro? Utilizo da primeira linha. Que se não resolver, não resolver em quanto tempo? Vai. Aí vai depender da condição que você está tratando. Se eu estou tratando uma febre, se não resolver em 30, 40 minutos, eu vou utilizar outro medicamento. Não é assim que a gente faz aquela associação de paracetamol com dipirona? Ah, dá o paracetamol, se não abaixar, você dá a dipirona, se não abaixar, você dá a ibuprofeno. Aqui é a mesma coisa. Então você vai estipular na febre, a 30, 40 minutos não surtiu efeito. É porque ele não vai fazer efeito na primeira linha. Então você entra aqui da segunda, aí o da segunda vai fazer efeito.